Para fazer essa nutrição super poderosa, eu vou estar usando esse creme de tratamento ultra profundo da Novex, que é uma infusão de colágeno. Como vocês podem ver aqui, ó, ela é liberada. Aí é sem sulfato, parabenos, silicone e sem petrolatos. É vegano, tá? E eu vou usar ela porque ela é para cabelos porosos e sem brilho. Então vai ser muito bom, né, pro meu cabelo que tá com as pontinhas ressecadas, as pontinhas que eu descolori. Para deixar o cabelo bem seladinho, eu vou colocar um pouco de mel. Esse daqui tá com açafrão, eu deixo reservado, tá? Eu coloco uma a duas colheres de açafrão, misturo e deixo ele guardadinho, não precisa ser na geladeira. Vou colocar um pouquinho aqui sem medida, ó. Esse mel com açafrão, gente, também é muito bom para dor de garganta. E agora eu vou colocar aqui os mixers de óleo. Tudo sem medida certa, tá? Vou colocar óleo de rícino. Óleo de alecrim. E o azeite extra virgem. Como tá o meu cabelo? Ele tá bem ressecadinho as pontas, né? Onde eu descolori. Olha só, as pontas acaba que ficaram um pouco ressecadinhas e afinaram um pouco também. Então, por isso que eu vou fazer essa nutrição, né, com esse mixer de óleos. E o mel eu vou estar usando para ele deixar o cabelo mais seladinho, porque com a descoloração ele acabou abrindo um pouco, olha só, ficou meio, né, assim, aquelas coisas. E eu vou lavar, gente, porque meu cabelo tá sujinho, mas para fazer nutrição não tem necessidade de lavar, tá? Se ele não tiver muito sujo, pode aplicar, né, a misturinha direto no cabelo. Sem lavar mesmo, só umedecer um pouquinho para não gastar tanto produto, né? Mas no meu caso eu vou dar uma lavadinha porque já é dia de lavar mesmo. Agora com o cabelo limpo eu vou aplicar a misturinha e vou usar um pente de dente largo para já ir desembaraçando. Desembaraça e enluva bem para ficar bem seladinho os fios. Começa sempre desembolando as pontas, tá?
vocês viram, eu apliquei a máscara, penteei e enluvei e caiu essa quantidade aqui, ó. Coloquei, né, a touquinha de plástico e coloquei por cima minha touca de cetim. Se você não tiver touca de cetim, não tem problema, tá? Eu coloco porque eu acho que esquenta mais. E gosto de colocar também a touca de cetim, porque, né, o tempo que tá agindo, eu aproveito pra dormir um pouco. Vou deixar a misturinha agindo no meu cabelo por 40 minutos. Depois eu vou retirar e vou usar o condicionador somente nas pontas. Vou finalizar como de costume e já volto com o cabelo prontinho pra vocês. Mas antes do resultado, já deixa o seu like se você tá gostando desse vídeo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve para ajudar no crescimento desse canal. E aproveita, já ativa as notificações, que assim você não perde nenhum vídeo por aqui. Agora bora pro resultado. Esse foi o resultado do meu primeiro day after. Olha só como que o cabelo tá super definido. Deixa eu chegar de perto pra vocês verem, olha isso. É o primeiro day after, né? Porque ontem ele não secou todo, então não deu pra eu finalizar o vídeo. Por isso que eu tô finalizando hoje. E ele tá tão seladinho que quase não deu frizz. Eu dormi com a touca de cetim, né? Vocês devem ter percebido também que o cabelo tá muito mais comportado, né? Ele tá mais baixinho. E isso é por causa do mel. Sempre que eu uso algum selante, o cabelo ele fica mais baixo do que de costume. Mas aí quando chegar no segundo e no terceiro day after, ele já começa a ganhar aquele volume natural que eu amo. Eu simplesmente amei essa nutrição. Melhorou demais meu cabelo, tava muito ressecado. Então, assim, valeu a pena. Então, se você tá com esse probleminha aí de cabelo ressecado e não sabe se corta ou não corta as pontas, eu aconselho que primeiro você faça essa nutrição e vê, né, como que o cabelo vai ficar depois. Pode ser que ele recupere tanto que nem vai precisar cortar. E foi esse o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já deixa aquele like, né? E ativa as notificações que assim você não perde nenhum vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!